Jesus chamou os animais de irmãos menores, dependentes de nós. Provérbios 12:10. Alerta. O justo cuida da vida dos seus animais, mas o coração dos ímpios é cruel. A pergunta é por que ainda há igrejas e líderes religiosos silenciosos sobre isso? E aqui entra a hipocrisia. Muitos condenam pecados convencionais, mas fecham os olhos para fábricas de sofrimento animal, desmatamento cruel e poluição, que afetam o planeta inteiro. Será que as crises ambientais, enchentes, secas, furacões, não são respostas da natureza à nossa insolência?